Matheus Lira, esse cara que veio fazer um som gostoso aqui pra gente. Matheus, seja muito bem-vindo, viu? Obrigado, obrigado a toda a galera aí. Prazer. Fala aqui no microfone. Matheus, você é Tudo de bom? onde? Eu sou lá do Acre, cara. Eu vim de Caramba! muito longe para a melhor cidade que eu tenho para morar. É Eu não me enganei. verdade. E tô aqui agora, tá com um pouquinho menos de um mês aí, estou Ah, você tá por aqui. morando aqui? Tô vim embora para cá, a mulher me trouxe e tentei vir para cá por ser compositor também, Sim. por ser cantor e tentar a vida por aqui, deixar Deus levar a gente aí. Com certeza. Ó, eu queria que você cantasse pra gente, né? Pra começar a mostrar o seu talento aí pro povo da Certeza. Paraíba, que é um povo acolhedor, viu? Maravilhoso. A gente vem e não quer mais ir embora. Verdade. Canta aí pra gente, vai. Tá viciando outra boca como fez pra mim. Esse frio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te amando desse jeito, porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorrisos durante o beijo. Você vai gostar, vai planejar uma vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te amar de um jeito. Vai usar o mesmo beijo que usou pra te ganhar, pra se despedir sem se explicar. Já tem três enganados por ela, bebendo, esperando a rasteira que cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Ó, primeiro eu quero dizer que eu adoro essa música, acho linda. E Linda, né? segundo, eu quero dizer que você canta muito, Que cara. isso, Que voz obrigado. bacana, voz, timbre de voz gostoso de ouvir. Parabéns, Muito viu? obrigado. E eu também sou muito seu fã, né? Ah, Já venho obrigada. acompanhando lá do meu estado, por gostar muito não só de sertanejo, também de forró. E sempre tenho atualizado meu repertório e você sempre teve também, viu? Ah, que coisa boa! Ó, daqui a pouco a gente vai falar para você que gosta de empreender, que gosta de ganhar dinheiro. A gente vai mostrar como funciona uma empresa aceleradora de ideias. Você tem noção disso? A gente vai conhecer. Também tem o quadro Tô Faturando, com a história da Franciana, que está garantindo aí uma renda massa com bolo Vulcão. Isso é já já, mas a gente vai para o intervalo ao som desse cara muito bom. Matheus Lira, no com você. Eu te conheci depois que a gente largou. Não sei onde é que arrumou todo esse ódio de mim. Agora eu tô aqui num bar de curtela, abrindo cerveja com dente, tentando te passar pra frente, quem dera. Porque você não me bloqueou pra eu parar de chorar em cima da tela. Eu vou trocar meu celular num Nokia tijolão, que só manda mensagem e faz ligação. Se eu ver mais um vídeo seu, sem eu sendo feliz, certeza que a. Nesta.